Obrigado ao Jorge Paulo. Quero desejar um melhor sucesso com os grupos que vão sacar e se nos está esperando. E até uma próxima oportunidade. Boa tarde a todos. Mais uma magnífica atuação dos visitantes de Abrantes. E de seguida vai tocar a escola. Por isso é meio tempo. A escola de concertinas dorme, vai preparando. Enquanto eu vou dando aqui as prendas, também quero dizer que se alguém quiser comprar uma recordação do festival, tenho ali a é 2 euros cada um, cada um dos trocados que quiser comprar, porque aquilo é, aquilo deu despesa mais de 5 euros, aquilo é preço alto. 2 euros cada um.